Vou desculpar, não tem corta bem direto. Vou desculpar. Pode dar um partilhar, minha irmãs. Pode dar um partilhar, por favor. Pode dar um partilhar. Enquanto você está na riba, você vai por lá. Ali riba, pode dar só partilhar. E cá tem ninguém grita, grita, tu só para contar coisas com coisas. E a. Amigo, se uma mora dentro da minha casa, então fazer live dentro da minha casa, mantém que respeitar minhas vizinhas. Estou no chão às 9 horas da noite. Nunca por vir bater sana e grita, grita. Não. Pode ir a partilhar, vou mandar guintes direto, vou mandar, vou partilhar. Carla Correia de Pina, vou mandar guintes direto. Wacha Cacheu, vou partilhar. Doti, vou partilhar. Elizabeth Lopes, vou partilhar. Vou partilhar vídeo, é muito importante. Yana. Ok, opera música, bate sabe, porque não passa sabe. Opera só música acabar. Como a filha de mal, não fala mal. Me se vai despreza, manca por isso. Está mesmo a atacar a garganta. Prima, você de sempre, essa é a mulher forte. Aonde vou, jantura embaixo. E tem porquê que eu ponho isso embaixo para ver minha filha. Para aquela mãe, na minha situação, não está embaixo. E muito normal, porque a mica de aço, a mica de ferro, a minha mãe, a minha padida, sou uma voz. Boa noite para vós tudo. Ai, mira, minha amiga Celestina Sevier. Quanto tempo? Boa noite. Boa noite para vós tudo. Boa noite para vós tudo, minha irmãos guinense. Vou cá no Jangueago, não ouviu mais. Não. Nasceram que minha era alegre cantar, Ciro. Boa noite, minha prima Ana Gandanho. Boa noite. Boa noite para vós tudo. Begonha Pereira, minha amiga. Obrigada, obrigada, Jéssica. Obrigada a vós tudo. Boa noite, Carla de Pina. A vós tudo que está ali. Boa noite para vós. Não amo, gosto tudo. Não tem nada no meu coração. Boa noite, primo. Bernardino, boa noite. Na chora que tem boa acredita. Ok. Suma não partilhar o vídeo. Vou ajudar muito. Obrigado para partilhar. Vou muito obrigado, minha irmãos. Quem tem que falar, vos obrigado para partilhar. Muito obrigado, não tem som que eu falo a vós, obrigado. Bom, não, a minha prima acabaria de entrar agora, Adonai. Prima, prima, e como agora?
Prima, você quer? Vou pegar um babo que nem a cerveja para me atestar. Assim para não começar a disparar. Ok, mano Vasco, boa noite. Boa noite para você tudo. Quem ainda pediu linha ainda para você, não pera ainda. Mano Vasco, deixa só um momento. Não me tô na linha, acabou preocupar. Deixa só um momento. Entendeu? Coisas com coisas para empapiar ali. Não me tô na linha. Pera também ainda. Minha cervejinha. Prima, ali na tama pata negra, ali lê. Bueno, boa noite para vós tudo, filhos de Guiné, que tá vivendo a todo canto do mundo. Minha respeito não tem para vós, soma que a maioria tem se respeito para mim. Ok, não é bem com sanha direto. Um conta vós como é? A vossa chama faz direto, um conta vós como é? E que tem nenhum problema, não na pera vos lhe na pulvas com um minuto, mas me espanca bem sai de foco. Comandante falou: pô, dançou um momento, por favor, minha irmã. Na mitu, dançou um momento, na papi, encana papi, tchuna direto a os. Amanhã na bim, com mais coisas, vré, para mostrar a vos, porque a mim cata bulir ninguém, cata buscar palavra. Ok. Nanino de alocar. Rasta banco. Porque tem perfil falso. O falam bloqueou. A minha sanca chegar bloqueou nenhum dia. A boca bloqueou Nanino. Não quer nem gritar. Tem hora. Tem hora. Mora que vizinhos. Nunca por isso bota grita, gritar. Então tem que papel suave. Para incomodar minhas vizinhas. No edifício onde é que eu estou vivendo. E mora mais gente grande. Então, por isso mesmo, eu tenho que fazer direto, na tranquilidade. Ontem estava irritada. Não pensa, bom entender. Mas hoje, não, já tranquila. Ok. Dialogar. Discípulo de DSP. Delinquente de Guiné-Bissau. Domingo Simões Pereira. Mano Vasco, quem está... Pedi linha, pô, nunca tem problema. Pedi, volta a pedir mais linha. Mano Vasco, volta a pedir linha. Assim, pô no papel, porque a minha cana dá nem nada ali. De usa para fazer. Ok, vou assim hoje. Aí, já está. Suma que. Já está. Jéssica, boa noite, boa noite, boa noite, linda. Boa noite para você tudo. Mano, pior, Mano Vasco. Mano Vasco, não aceitou agora? Não sei, Fabia. Não aceitou? Ah, ok. Boa noite, minha mana Elsa. Boa noite, Mano Vasco. Boa noite. Joelca Costa, boa noite. E pediu linha? Sim. E pediu linha na. Pediu linha para ver aqui, porque a minha papia acabou, a minha papia que hora, né? Acabou de papia acabou. Porque a minha irmã, a minha alguém que tem. E tem consideração para bom, mas. E não vou direto, porque não vou direto, porque. Esteve o papel Nanino depois, bem obsi direto tudo que aqui papia, me encaba no obsi direto, depois um obu direto, encaba, faço um direto, com pedi gente e curto, pedi para gente mandar Nanino aqui direto. Por quê? Faço um direto sim, daqui a avisar ele como ora que a mim, encontra aquele na Portugal, a indisciplina que queria, gos, e que até gos se interrespondi, falaram, respondia. Ou que queria disciplina, ou que não contra,
o tama suti, o bem te queixa, o bem respondi na polícia. Para ver que direto que faci, sobre bo, que é mandar recado. Então, a mim como Bermão, como alguém de partido, e camisti, panha mana, se dá papel de vida, ponta se vida, se botem né, assunto de papel de nanino, papel simplesmente de que é assunto, a boca de, o que de respeito a ninguém, para ouvir sim, tá, conta a história de boa vida, como é que boa vida, bem, como é que acaba, não. Acabou fazer aquilo lá. A mim, é bom, nunca me estou nem que eu sinta conta da vida, depois da vida, e na bandeja, não, que ele acabou fazer aquilo lá. Está bem. Está bem. Acabou fazer aquilo lá. Se você recusa para atacar, minha cara nunca com atacar na Nino. Se você recusa para atacar na Nino, atacar. Mas porque tem que sinta conta da vida. Para pensar simplesmente desse assunto, acabou sinta da história da vida, quando sinta fazer nada, porque qualquer dia de satisfação a ninguém. Cada quem tem essa vida, cada quem tem passado de si vida. Esse, como a irmã Onda falou, para boa fazer. Mais nada. A minha cara falou nunca, nunca, acabou a atacar. Mas boa vida, boca de satisfação a ninguém no mundo. Se eu fazer uma coisa de mal, Deus que não julgou. E que a pecador não conta. A nós tudo não está julga. Não está julga, mas nunca tem poder de julgar ninguém. Não está julga, nunca me sepa ninguém. Julgar. Então, e acaba com esse sinal para conta que é que passa, acabou, que é que deixar passar, acabou. O teu assunto para tratar com o Nino, tratar com ele, acabou-se. Papia tudo que é como mexer, a mistura acabou. Dia com o Nino, na pulmão, na corpo. Mas é bovida. Por favor, o irmão não falou alguma. Acabou o papel de bovida. Não é o meu direto que eu passar. O que tem que explicar a bovida? Vida e de bom. Vida e de bom. Bovida que não interessa a ninguém. Acabou sim. Deixa explicar como alguém calunia na bovida. Não, botei na pedal. Para ele provocou. Dar que disse dar, dar que gal. Mas bovida, que ele é de boa só. Se mal, Deus que não vai papir aquilo. E que homem não. Nica ninguém nas redes sociais. Porque aos, buna papia, manga gente não tocou para. Mas tem dia que não vira. Que não vira também. Próprio que gente também. Era miser papia que acabou papia bagar. Então, com o papia de bovida, com o papia de nada. Esse conversa do meu irmão. Tá falando, muito obrigado para mandar cuidar a linha. É que manda camisa para o dia, camisa para o dia show. Pode começar sem que a papia acabou. Então, tá bem, obrigado. Força, tenha coragem. Vasco da Neta está acabou 100%. De com o Janário na Portugal. A boa programa liga, o Pagan Bless. O que eu disse direto de tarde? Não, o que eu disse direto de tarde? Eu faço o último direto, nunca se era uma e tal, ou uma e tal, acho eu. E faço direto. Depois a mim, eu faço direto para mim, ele faço direto depois de mim. E pensa, a maioria de gente que está acompanhando comigo no momento, olha aqui direto. Da mano Vasco, não pedi desculpa para todo mundo, mas eu penso, bem para a minha vida, porque coisa tocante. Se eu falo a voz com a mim, nunca chora na rede social, mas coisa que atingi com a minha vida. A mim, sim, para mim, não é que vídeo. É que eu não faço também que. É para você que vídeo para contar. Me falou dia com o Goiás, você não paga bless, papel que eu tenho. Sumi esse papel dele, boa vida, acabou o papel. Mas dia com o Goiás, você não sabe como ter macho na Madame G15. Está bem. Você não sabe como que dia você ter macho na Madame G15. Sumi esse papel, outro assunto, papel aquilo. Mas de boa vida, por favor, a meu irmão, que me põe o papel aquilo. Tá. Porque ali, nós estamos nas redes sociais, acaba de pena, o pui boa vida, acaba de pena, por conta da história. Cada um tem essa história. E cabe Deus fez julgar no estudo. Quem está com o Boi Vasco da Neta, está com o Boaos, e para sempre. Tchau, tchau. Muito obrigado. Beijo. Ok, muito obrigado. Yeah. Ok, boa noite. Para repetir, fala boas manhã, mantenha mais boa noite para vós tudo. Manel, está perante a manhã, nem a cervejinha. Você que me amigo, só churiconha. Meruca, boa noite. Boa noite para vocês tudo. Ok. Bem, só para bem contar. Inaldino Nanino. Sintadina de uma e tal. Faz duas publicações. Onde que não pediu? Para botar amanhã foto. Onde que a Melsa está num? Para vazar na rede social, me deu autorização.
Então, que utilização de minha parte, o Agal, na rede social. Esse por aí. O fala com a, se que o respeito que tem para falar só, que o papia que eu falo por de chão, buna bimba por bim coban males indecentes. Mas o que é que o coban? A mim que males que o coban sinto no cantressão. Que lá cantressão. Que lá que por facial sanada. Nada na absoluta que por facin. Só que ainda que toca nela, que lá que dê. Para ser falsa e hipócrita. Que lá que põe bem embaixo. Nanino, o falava filho de pais casado, vou contar mentira, Nanino. Vou contar pura mentira. Nanino, grandes mori, me sobra. Aqueles que têm história de nomes, tem. Grandes mori, uma outra sobra para contar história. Nani não lembra como o papé de bo trabalhava num taberna na encheia bem ora com caba fazer direto o bem mesmente se assim mentira o papé de com uma mulher mulher alta bonita, boa de que o papé um violador vai viola o mame dentro de taberna. Lá que violou, né? Lá que viola o mame, a boi fruto de uma violação. Fruto de violação. Nanino. Até que passa? Vou prestar atenção, Bob. Encana, grita, encana nada. Encana, pedilinha, passe, dono. Fato sanha, pera ainda, irmã, nem perro sucino, pera nem meteu. Então, aqui fruto de violação? Ai, não. Aqui fruto de violação? Papé de Naldino prendido e ficado lá na Marinha de Guerra. Pai, irmão de mame de Nanino e pancadial dentro de prisão depositado e obrigado para casa que se irmã e deixar grávida, e deixar grávida no momento que violar. Papel Nanino, que tem só uma mulher e tem quatro mulheres. Nanino, segredo tem. E tem, Nanino. Nanino, como me sinta na rede social? Uma papel de boca cheia. Então, Nanino, nunca se vê como ninguém que sinta assim. E tem aqueles que têm segredo de quem go parim. E tem quem que têm segredo de outros guintes. Suma-me na candara o segredo de bom. Nanino. Nanino. A bo, o papé de puzi caça, bom amê. E bata trabalhando talico. Bem desafia se mentira que não contou. Nanino. Um filho de violador. Que por sinta para coba e alça. O Bruno chama o nome. Minha papé na budreto. Uma fala com a, afinal, a minha filho de Nito Rosário. Sim, senhor. A minha primeiro filho fêmea de minha papé. Então é macho, primeiro Elísio, segundo Darcy, a minha terceiro. Não cadê um tamame. Só quem cuconce Antônio Lima Rosário, Nito que está chamado, minha papé, e era jogador de DIB. E ser jogador do DIB, ser dirigente do DIB. E passa, minha papa estuda na Romênia. E forma. E riba Guiné-Bissau. Colega de Manecas dos Santos. Colega de Duarte Vera. Colega de Mangas seguintes. Outros bibo, outros morre. Minha papa nunca menciona nada de minha papa. Cata chama esse nome para que cobrar. Minha mãe é cobrar o bairro. Minha papel que estuda tudo em Riba Guiné e ser o diretor-geral de comércio na Guiné-Bissau. Mas, infelizmente, minha
papi acaba com morrer com 43 anos. Morre novo. Minha papi morre novo. Nunca desfruta de minha papi e de chão pequenino. Nunca desfruta dela. Nem um bocado. Eu ainda vou ter o privilégio de desfrutar de que o papi violador, de que o mamê que sofre violação na mão de meu papi, vou ter a boca de mim coba aqui na rede social, nanino. Vou ter a boca de mim coba mamê de quem, o filho de quem, nanino. Nanino, a minha mamê que é violado, e a mim tampouco que é violado, nunca tenho nenhuma família violado, mas o filho de violação nunca tenho culpa, por esta maneira que está, porque eu tenho trauma. Porque Guintes, na verdade, Guintes montou nesse filho que o adota pequenino. Botecil, vou criar. E tá tendo sempre um montros que tem acabado para chamar que menino para falar como é mulher. E que é o que pariu? Quem que pariu? E outra alguém, a boi filho adotivo. Nanino. Nanino, Elsa Maria, acabou me dizer que ela. Elsa Maria na binga manhã com provas. Fia, Nanino. Na binga com provas. Na contou, na pediu um favor. Minha fotografia. Que eu vou falar botele. Bomba na rede social, Nanino. Nanino. Mas Nanino me se lembrando uma outra coisa. Vou falar com uma. Vou estar dando de comer. Como que? Nanino. Como que? Vou não ouvir mesmo, que é por libertar, porque nós estamos na 9 horas, não tem vizinhas. E Nanino, quando o Elsa de comer, Nanino, se buca por falar obrigada. Se buca por falar ninha, obrigado. Anta acabou com Elsa. Acabou com a minha filhos, Nanino. Porque ninha que chega na minha casa como anda legal. Me fala lá, porque estamos santos que chega na casa de Elsa. Se pode que santo vinha com o meu filho e para ver o grande culpa. Porque Nanino é um pecador malagradecido. Nanino, epa, dinna kuta bim Bilbao na casa de Elsa kutar Elsa kutar recebeu Elsa kutar cozinha para Deus por dar a minha filha cristão tudo que eu faço o capo de papel para Deus por dar nunca gostar de fazer para um papel e que bom Deus cada pega aquilo mas para pecador sumo pô desnaturado mal agradecido e bom para contar o para Deus por não. Nanino, eu também que vou merda de droga. E abre a porta de casa. Se de noite que vou chegar. Nunca me falta comida na minha casa. Não distribuo comida, não põe na prato. Não tenho 2 salas na minha casa. Minha sala visita. Que sala de jantar, onde que não tem uma bruta de mesa de comedor. A me foi, na minha bom catanjata. Cura na segunda, guintes, que tem casa dentro do Bilbao. Mesa. Mangas e guintes que na vivilha aos, outros que está ali. Outros que está ali. A me que recebe eles na minha casa. Porque não acha como inher mas, inher mons, e bim, ora que tenho cau, e garante, vou ter só um marido, no momento vou ter só um filho. Para ver quem cana abre inher mons porta. Não tenho cor de dormir, não tenho 3 quartos, não tenho 2 casas de banho, não tenho sala garante. A minha essa, ora que recebi hóspedes na minha casa. Vou acreditar como é que não é mentira de Guintes que passa na minha casa, se bique que não é papiá.
nta ria di nyakama di mi kenta di tak nyomi ba nta da ospre nyakama nta batik kolcho na sala pandrumi babe di ke babe pa jura nyar mos ki migra ki tempo estrangeria tem paguinte zria se buka tene documento ou tene problema e era terça-feira quinta-feira controlo ta tem minha casa ta inche nem a minha altura anca tene documento guinte está ficando segundo da guintes ma que guintes maioria de que guintes kanda e tem que eles curu conhecim e tem que eles que caro conhecim mas que importa a os não sabe como se Deus que paga nhal Deus não paga onde minha filho sei lá amanhã Nanino, o bem minha casa tratou com todo tipo de amor, com todo tipo de carinho. Você tem coragem de sinta. Para o papel de filho de Elsa. Mas que problema, Nanino? Seguir papel de minha filhos, seguir papel de Elsa, seguir com a Elsa mal. Elsa sempre na mão, Nanino. Porque a minha casa vive de bunda de nenhum político. Não está ali de bota de nenhum político. Não tem orgulho de Antônio Lima Rosário Cupadim. Não tem orgulho de Maria Augusta Benício, minha mãe de Cupadim. Não tem orgulho de minha mãe que minha papi. A mim cabo não. Porque tem orgulho de quem que disse no mundo, afinal das contas, você ficou na engana aqui na rede social, filho de pais casaram, mentira. Ou é filho de violação? Ou é filho de violação? Onde é que o papé me tiro na cadeia, depois me machacaram lá e tirado, e é obrigado para casa com a mãe? Nanino. Quem que pode enganar? Nanino. Quem que pode enganar, Nanino? Nanino. Nanino, porque tem traficante de droga. Pachigau. Nanino, papi, o que me se responde em parte de gibi? Que não tocou, né? Papi, o que me responde em parte de gibi? O pui gibi fica-se filhos. Na altura, tem duas gêmeas. Meninos. Papi, o que me responde? Eu só não falar a mim, assassino. Contam, papi, o que me responde em parte. Um abençoo com ataque para falar não tímida essa para por aquela boca na minha sala se uma mãe que bota se bota monta cara de alguém vou por esse cuno na rua ou peolha minha cara eu não sou nenhuma burra eu não sou amiga tonta eu não sou tonta Nanino vá fabricar boa imagem que vou mexer. Vou pôr na rede social. Que cara dessa. Nenhum homem que caçam. Boa, se não falava de eu tinha mais pequenino, mas que momento rede social que tem, telefone que tem, nada que tem, talvez não pude estar preocupada. Boa, acha que o 40 e tal ano com essa tem. Não fosse 48 anos. Se Deus pate em vida até na julho. Minha treinha bunda na rua, Paquim. Minha homem que está ali, 1 ano e 4 meses, Nanino, abre bunda de bumame, bubinho bem. Então, papai, que minha homem videochamada. Nunca manda minha homem no corpo. Porque telefone está perto. O poli descuida, o fim que anda telemóvel. Alguém para maldade, por pega o telemóvel e tira aqui que tem que tirar. A minha signa na mundo do constante. Nanino, uma lida que eu penso que uma lida que é idiota, otária. Nunca tem nada de aquilo. Nanino, falou que tem escola, o cabana quarta, quinta classe. Nanino. A mim por isso chamou o nome de quem desconsura aquela manga dela. Quem desconsura aquela manga dela, por isso chamou seu nome. Nanino. Manca ter necessidade de explicação de minha vida, mas
porque há um pecador que tem importância para mim, Deus, coisa da minha vida. Há um insignificante que nunca tem porquê de mim contou a minha vida. Um contou a minha vida ontem, de minha filha, para ver como me sinto triste. Mancar o contorno da minha vida. Vá vestir com a minha vida. Mas não pediu só publicar minha fotografia. De que está não publicar. Faz favor. Não pediu. Cabeça de bom mame. Que bom papi. Publicar fotografia de Elsa. De que Elsa na dita. De que Elsa está não. Vou desculpar. Para quem te olha. Nani não olha. Tem cara de prostituta. Bom, nem se enfasiva a bandidasco. É cuno de mim. E caribu mame. Ni tampouco caribu irmã. E tampouco que cuno de Paula, Preira. E cuno de Elsa. Bom, não entendi. Bom, não entendi nada, nino. A minha infância, divertiu. Sim, senhor. Não tinha compromisso, nunca tinha nada com ninguém. Não saí na Guiné com 21 anos. Completa 22 anos. Tal que o meu nome que está na Guiné. Um padrinho filho. Que de 19 para 20. Um padrinho filho na 22 de janeiro de 95. Um passe 20 anos. 28 de julho. Minha primeiro filho. Tem 28 anos. Ficar na Guiné, bebê, porque encana falar, porque menino. Ficar com a minha dona, Quinta Dias. Ficar com a minha dona, com a minha filha, migra. Vim buscar vida. Nanino, para ver o cana para perder o irmão. Nela, para ver o cana para perder o irmão. Companhar o chai. Se buscar. Pude falar piquenote, obrigado, Nanino. Como bem companhara. Quem que caiaram? Mas, jmafu? Quem que planta batata, batata que tem que tá comer. E que tem que tem comer nem milho. Batata ao mesmo tempo que tem que tá comer. Nanino, vou pensar com a Mielsa e dar a Fonseca. Como bem lhe fala mal, maneira que dão na gana. Não. Dá, ué, nunca tem nada a ver. Mas nada a ver mesmo. O pensamento escuta bem é o coba mal. O disparo. Não. Nani não me se pediu outro favor. O que é que eu digo fazer? A mim nunca tem nacionalidade portuguesa, tampouco nunca tem nacionalidade espanhola. Misti, vou pedir licença na kibu me ravia um trondade de trabalho que está falando botene. Vou pedir licença só de 48 horas. Vou vir no contralina Bilbao. Na terra onde está traficando com droga. Que é que misti vou vir? Vou não fazer quatro. Nanino, vou com um cindrito. Sigo uma ameaça, a mim capaz de tudo. Um cindrito, Nanino. Nanino, na jural, palma de minha dona que está no outro mundo, com terrado, um colhado. Porque na altura, a minha dona morre. Estava grávida de 6 meses. Minha filha gosta de 7 anos, acabei de matar minha dona. Nanino, sim, não sou para minha marido, não. Nanino se encamitiu garrafa gana mataude, porque a mica criminosa. Mas não meteu garrafa de li. Tele, acredito, uma fica que me assinal. Só sem Deus põe em colho na minha caminhonete. Nanino. Nanino, ponta gente que está vivendo na Bilbao. Quem que é essa? A bosta ali, o cibidrito, que a falta de conhecimento, um cindrito. O cibidrito. A mim que é incapaz, que é incapaz.
Nani no mamero como na faqueu. Sin entra prisão. Sonia Simero, minha irmã, vou por lá, vou para São Bocado, vou por lá. Vou vir direto no Nanino, vou vir tudo que aqui, papia, vou por lá. Nanino, ora quem entra, ora quem faz o que é que me se. Ora quem entra, prisão. Na paga aqui, prisão, Augusto. Prisão de Espanha, isso é uma colégio. O tenebo quarta bolso, o polista todos os seus sumisti, o tene médico, se o tene problema de cabeça, o tene psiquiatra, o tene comida grátis, o tene jantar grátis, o tene tudo coisa grátis, uma coisa nunca tene na prisão. E liberdade. Cuca tene. Porque prisão, sim, um conselho direito. Para que vi e da puta faciba que entra prisão e que a minha primeira vez que não entra prisão e que a droga que entra na minha foi na 2005 e entra para ver como um faquia, um prostituta de Senegal que o pomba paga minha condena na prisão, dado multa para pagar, nega paga mba paga que condena quando sai feliz se não fica com minha marca para resto se vira, é por bimba fazer operação plástico. Mas até então, não fazia anos um colhar, se calhar ia cambiar. Mas Nanino escreveu-se bonito andar. Um cana de sol. Um contou com a de mim, e com o desde. Não sei se ontem, outro dia. E na casa só dia 5 de junho. Todo dia. Na tabina fazia duas direto. Na tá fazendo som para amanhã quando leva minha filha de escola. Não está fazendo só uma hora que minha filha sai de escola. Vou entrar para chegar. Porque minha filha vai à escola e sai que outro vai treino. E com a chegar a casa, vamos fazer minha jantar. Minha filha come com eles na sua quarta. Também agora, também com todo o respectivo lugar. Nanino, neste tempo, paciência. Para ver que o cara faz direto na boa hogar, ali na casa. 3 quartos, um casa-banho. Faço direto na minha casa, mostrando que meu filho, que eu vou falar para o Tene. Mostrando a família, para a minha mulher. Faço um vídeo assim, gostando de coco na face. E que pode ser o Nanino. Nanino, de acordo com a minha filha, ela está apontando todo dia. Vou ter essa certeza. Que leva o filho. Vou ter a certeza. Como que leva o filho. Se é minha boa, não é meu lugar. Não faço teste da ADN. Basta, invito, basta se teste da ADN. Vou ter a certeza se que leva o filho. Se a boca para entender, eu sou um rapazinho. Ter quase 50 anos para mim conseguir filho. Oh, e com muita dúvida. Com muita dúvida. Não, não tem dúvida se que leva o filho. Se que outro cuba apanha minha lá e fácil que você vem para ter uai. A minha filha. Engana mostrar para ela direto. Manda publica foto de minha 6 filhos amanhã. Tudo tem cara de ser papé. Cara, essa banca tem nenhum um filho furtado de rua. Nanino, uma papel mal de ninha. Ninha homem, mari, acabou. Ninha tem dentro de casa. A minha está tendo dentro de minha casa. Nanino, calque mal com o pricobão. Calque mal com o pricobelsa. Nanino, porque o pricobelsa nenhum mal. Uno que cumpre falência. Obrigada. Para no acolhimento que tem eu. Ele é o único palavra que por isso na minha boca. Mas uma boa pecador intriguista. A boa pecador mentiroso. A boa um homem lelele. Você sabe o que significa o homem lelele?
Pecador com capuri, nem que se cabeça sempre que bini. Cá tem quarto nunca na Madrid, nunca tem quarto na Lanzarote, nunca tem quarto na Bilbao. Sempre aqui benis. Para estar no sofá, ainda bem, minha casa nunca dormi no sofá, você vê. O tem quarto. De que está dormindo? Tem casa de banho de ospre. A minha casa que mora lá. Nunca andar na cara com ninguém que recebe na minha casa. Lá é a minha casa. Lá é a casa. Nunca ninguém mantém comida na minha casa. Porque a minha está pega teço. Ninha está pega teço. Nada que faltam e nada que faltam minha filhos. E nem aqueles que moram na minha casa, que na Jubim, que na Bingo da minha vida, se vi com uma barjada que eles estão na conta. Tudo o dinheiro mais que recebi na casa, dinheiro moço. Nanino, a boi mal agradecido, a boi cabalho com a cabeça. Nanino, ranja o garfo, formou uma família, suma-me, o para de ter inveja dela. O para baribunda de domingo se mostrera e que por ser discípulo de um pecador filho de violação, fruto de violação. Domingo se mostrera que tem nenhum filho, nenhum se filho que viola, nenhum se família que filho de violação. Vou ter ser o discípulo, domingo se mostrera. A ossim, nem direto da os, um cara faltou respeito. Um cana faltou respeito. Mas que bucachurinho que está dando boa imagem, chama a atenção. Para ver se o chama a atenção. Acredita domingo, Simões Pereira, sua sobrinha cedo. Nabim. Mas Nabim muito mal. Nabi muito mal em camiste. Você, o Sibi, Domingos, o Sibi, canto guintas de família que ligam. E tchau demais. E tchau demais. Anta chama cachorrinho que tá manchando a imagem. Para falar, ele é o discípulo. Chama a atenção. Porque sim, Paula Pereira, na Pagal, Bumingher, e na Pagal, e na Pagal, na Cipele, e na Pagal. Nanino, que lá se mama está na puta inferno, se papa está na puta inferno, ele na paga se inferno, ali no mundo, para guindas que venena com droga, que mata. Alma de Gibi, cara de som, nunca tem paz, que lá que na Portugal, desde 2018, guindas colha o rosto, o cara. Duro o recuo de Dona Drumina também, pavô. Acredita na Nino. E cara, deixou em paz. Porque outra vida de pecador, se mudar alguém droga, engoli. A boa própria, engoli. Na fugi. Na base segunda, na saca que merda que não tem dentro. Bota. Binda aqui, minha irmã, socorro. Mas boca fosse que lá. Vou abandonar. Tô com o filho de quem tem morto. Nani no bom mal. É Deus. Para. Para, por favor. Para. Uma coisa na seguir amanhã. Até dia 5 de junho. E na seguir. Nani. Mas não pediu para última vez. Deu até amanhã, publicar minha fotografia. Hoje de noite, publicar minha fotografia. Porque se o cap publica foto de minha cunha, como vou falar, botene. Nani não na bing. Não é nere carica de bumame. Bata um tal malgueta na que coba que dita. Pambata fet fetil. Pancuro bu cabeça. Porque bu cabeça casta direito. Alma de Gibi, cana de sopo vive em paz. E cana de sopo vive em paz.
Vou jubir a mim no trito, mas desde quando que começa a frustrar? Desde quando que a mim começa a frustrar? Nanino, a minha marido contém dentro de casa. Eu considero de má você do homem. Minha homem camaricom. E camaricom, tá pega texto. Você viu de rito? Vou esquecer que me permitiu me ter pé na cadeira. Vou esquecer. Vou esquecer que me permitiu me ter pé na cadeira. Nanino, sai atrás dessa. Sai. E traz minha filho na pediu. Se você entrar minha filho, na arriso. Conta a voz como é. Nunca gostaria de pedir desculpa dos bias. Nunca gostaria de dos bias. Mas acabou de champanhar, Nanino. Domingo Simões Pereira, outra vez na volta pediu. Desalinhar de cobaduras de mal. E na mancha boi mal. Desalinhar de guindas que cana de rau. Nanino, a boa é mentiroso. Bota cria intriga no meu próprio partido, no próprio veneno. Boa, não falei, tem guindas liga de mal, liga de bem. A boa é um mentiroso compulsivo. Bom, me se divide, peja-se. Vou fazer camfurba de quatro panelas. E tem grupos. Que é que eu vou na luta para ele? Capa Domingo Simões, vai capa Guiné-Bissau. A voz é um intriguista. A voz é um manipulador. Nanino, eu minha cara com uma mica falsa, mica mentirosa. Nanino, eu me consuna como homem montroso. Homem lelele. Homem cadeira, que cata pega texto. A boca tá pega texto. Mostrando chave de bocaça. Copista chave. Mostrando chave. Uma hora que não vou mostrar, eu tenho que entrar, não. O sinto esse vídeo. E capa batabá sintando restaurantes. Batam como da coco guintas na almoça, petendo tranquilidade. O tá ficando na cercada, suma cachorro. Batendo na rua, suma louco. Batata-se direto. A mim tem domicílio. Não tem casa. Na imigração não está passando tudo. Não conta como a mim. Fica tudo em um momento. Que foi feliz. Não tem momento baixo. Não tem alto. Para ver minha bom coração. Cada hora que minha porta não fica. Ah, mas sempre tem uma janela. Que está aí abre para mim. Sempre tem uma janela que está abre. Porque não tem um coração bom. Um camão. E tem um pecador que eu faço um favor. Quando digo o favor de nada é mundo, tem outro mundo. Não desejar tudo de bom. Que é pecador que eu digo o favor. No momento que não passa mal. Minha mentirosa, sou uma boa. Minha mentirosa, sou uma boa nanina, uma boa montrosa. Ou te cercado no quarto com luga, chega o momento, nunca tem dinheiro para pagar renda. Esse foi em 2004. Luga quarto, onde que não paga 180, ou já minha filha se gastava de comer. E chega um mês, nunca tem dinheiro para pagar renda. Dono de casa, o que faz? E branco, e latinos, e tirando a carga, tirando espoticamente na rua. A minha filha fêmea, espoticamente expulsão, ganha carga, se ri aqui madrugada, e era uma hora de madrugada. Quem cocudim e ciscar na ligar. E cá tem casa, e lugar tá em quarto, e está compartilhando com guintes. Lá que filho de guinte cuide colchão, e põe na quarto. E dá sábana, e dá manta, e dá almofada, e tá pagando minha comida. Tô com conseguir minha trabalho, não tá cuidando de minha grande, que tem problema de Parkinson, 88 anos.
ou tem conseguir trabalho, não sei. Não, esse é outra coisa. Não pode acontecer. Não consegui trabalho. E bem tá namorada que se namorar, que ser o seminheiro aos. Não falei. Fiscar, muito obrigada. Obrigado para todo o favor que eu faço. Para Deus abençoe. Para Deus dar saúde. Para Deus dar tudo o que é de bom. Na Nino amicabo, mal agradecido. Abo em filho de. Nunca se calou o nome que um por chamou. Abo em filho.